Olha, desculpe, este lugar é meu. O melhor lugar do estádio pode ser o seu. Cartão de crédito Benfica da Caixa mais cartão de sócio igual ao lugar de ouro. Jackpot de 53.200 euros no Benfica Braga, domingo às 18h30. Peça já o seu cartão de crédito Benfica da Caixa.